Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 I'm fine. Eu estou bem. E vocês? Como é que vocês estão? Hoje eu vou trazer um amigo muito especial para participar das aulas junto com a gente. Ele ainda não tem nome, mas com a ajuda de vocês, vocês mesmos, a gente vai conseguir um nome bem bonito para ele, ok? Então pensem em um nome bem bonito. Mande a sugestão de nome para a gente e aí a gente vai colocar o nome dele. Por enquanto, a gente vai chamar ele de Boy, ok? E o que é Boy? Vocês lembram? Boy seria cachorro? Boy seria passarinho? Não. O que seria Boy? Quem lembra? Boy é menino. Muito bem, isso mesmo, menino. Então, eu vou contar de 1 até 3 e vocês chamam o boy junto com a tia, ok? Mas tem que ser bem alto, porque senão ele não vai escutar, ok? 1, 2, 3. Boy! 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 Oh, hello, boy. How are you? Oi. How are you? I'm fine. And you? I'm fine, thank you. Hi, boy. Boy, do you speak English? Você sabe falar inglês? No. Olha, o boy ainda não sabe falar inglês, mas ele vai aprender junto com vocês. How old are you, boy? 3 years old. 3 anos? Você não vai acreditar, boy. Os meninos que estão e as meninas que estão assistindo a nossa aula hoje também têm 3 anos, a mesma idade que você. Olha que legal! Vamos aprender juntos a falar inglês?
junto com eles? Sim? Olha! Yes! Yes! Ok? Yes! Ok! Very good! Very good! Boy, estamos aprendendo a falar coisas da escola. My school object. Objetos da escola. Nós já aprendemos a falar chair, que é cadeira. Nós já aprendemos a falar book, que é livro. Nós já aprendemos a falar crayon, que é lápis de cera. Você pode repetir, boy? Meninos, repitam comigo para que o boy possa entender junto, ok? Ok. Chair. Chair. Very good. Book. Book. Yes, so good. And crayon. Crayon. Very good, boy. Good boy, good boy. Very good. Hoje a gente vai continuar aprendendo coisas da escola. Não é legal? Yes, yes, yes. Boy, boy, você já sabe o nome das crianças que estão assistindo hoje a gente? Sabe? Olha, ele já sabe o nome de vocês. Então, diz para eles hi e hello, por favor, please. Hi, Fábio. Hi, Lucas. Hi, Maria Lúcia. Hi, Melissa. Hello, Patrick. How are you, Paulo? Hi, Sofia. Hello, Don. How are you, everybody? How are you? My name is Boy. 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 My name is Boy. How are you? Very good. Good boy. Good boy. Hi, everybody. Hi. Agora, boy, você precisa ir buscar o seu livro, o seu book, para a gente aprender uma nova palavra em inglês, ok? Mais uma palavra das coisas que a gente tem na escola. E o boy vai aprender junto com vocês, ok? Vai lá, boy, vai buscar o seu book. Enquanto o boy vai lá buscar o book dele, eu vou buscar o nosso, para que a gente possa ver junto, ok? Ok. Então, aqui no nosso livro, no capítulo 2, nós iniciamos com my school object. Yes? So, nós já aprendemos a fazer, a falar esta palavra. O que seria isso? Uma cadeira. Very good. Como é que a gente fala cadeira em inglês? Chair. Vamos repetir? Chair. Isso daqui? Book. E o que seria book? Em inglês, livro. Very good. E isso daqui seria um crayon. E o que seria crayon? Um lápis de cera. Então, tá faltando a gente aprender a falar este objeto. Não é verdade? A gente já aprendeu a falar book, book, crayon. E agora, na página 12, na página 12, isso daqui, o que seria isto? Isto a gente usa para colocar o nosso livro em cima, a gente usa para poder pintar, não é verdade? Na sala lá do Infantil 3, tinham muitas coisas como essas, bem coloridas, bem bonitas. Isso é uma mesa, mesa de escola, não é? Como é que a gente fala mesa de escola em inglês? Desk. Desk. Desk.
Vamos falar bem alto pro boy escutar, porque ele tá lá com o nosso, com o livro também. Desk. Então, todo mundo tem que repetir junto com a tia, ok? Para nosso amigo ali, ó, boy, que tá bem ali atrás, poder ouvir. Desk. Desk. Very good. Desk. Very good. E o que é para fazer nessa página? Nessa página, aqui está escrito giz. Só que a gente não tem giz em casa, não é mesmo? Então, a gente vai usar o giz de cera. O giz de cera, que é o lápis de cera, que a gente chama de crayon em inglês. Vamos pegar o nosso crayon e pintar nossa desk, ok? Bem bonito. Deixa a tia ver. Então, tá bom. Depois eu volto para a gente ver como é que ficou desk. Ok? Ok. See you. Bye-bye. Kisses. Say goodbye, boy. Goodbye, boy. Goodbye, boy. Bye. Goodbye, boy. Goodbye, goodbye. It's time to go. Goodbye, goodbye. I don't wanna go.